Da mamãe. Papá? Maria, agora é sujeira. Eita pai, que sopa foi ruim. Eu nunca tomei sopa na minha vida. A primeira sopinha. A sopinha. Eita. É gostosa essa chuva. A sopinha tá boa. Eita, mãe. Eita, que melequeira que Carol tá fazendo. Eita. Tá gostoso, amor. Eita, tá gostoso, amor. A minha primeira sopa. Esperou fazer nem 6 meses pra tomar a primeira sopa. Hoje ainda é dia 2 de abril. Daqui a 2 dias que eu ia fazer 6 meses. Eita, menina gulosa. Eita, eu quero mais sopa, agora tô achando bom. Ai, minha sopinha. Ai, minha sopinha. Tá comendo bem. Cebola de boca. Tá comendo bem, pai, olha. Chega, eu tô lambendo tudo. Eita. Eu quero é mais, mãe. Dá logo a minha sopa. Mamãe dá, filha. Tenha calma. Não acredito não que a pilha dessa máquina tá acabando. Carreguei lá ontem. Será que não é a máquina? Eita danada. Calma, mamãe dá. Tá que gostoso esse papinha. Eita, que eu quero a sopa toda. Eu quero é tudo, mamãe. Eita. Vai tomar sopa pra mim. Meio-dia em ponto e Carolzinha tomando sopão. Eita. Cadê o bocão? Eita, que eu sou boa de boca. Eu vou gostar da papinha de fruta. Eu sou boa de boca. Não tem isso comigo não. Tô acabando a minha sopa. A bocão. Carol. Vamos A limpar. bichinha tá resfriada. Meu Deus do céu. Eita, que Eu quero mais gostoso. sopa. Quer mais, filha? Mela as mãos ali. É assim mesmo. Mela tudo. Bocão. Eita. Resfriada, mas não perdeu o apetite. Vou comer todinho, amor. Que bom. Vou comer tudo. Eita, mãe. Quer mais? Bocão. Eita. Melecou Meleca. tudo.
Cadê o bocão, Carol? Melou o travesseiro. Cadê também, o Vou deixar bocão? melado. Cadê o bocão de mãe? Carol? Acho que não quer mais não. Se não quiser, mas ela começa a botar pra fora. Quer mais? Também, ó. A minha acabou. Papou tudo. Mas não mesmo? É não. Quer mais não, acabou. E pai besta vai filmando ela comendo. Vamos limpar. Vamos limpar essa bocona. Limpar essa mãozona cheia de... Acabou. Comeu tudo. Tchau.